Laranja foram despedidos do CDA. Laranja foram despedidos do Mas CDA. você Tiraram reparou. sede geral. Som, você viu isso, som? Você reparou o som? Aonde? Nem eu. Eu vou atualizar vocês aí, ó. Vocês foram demitidos do laranja aí, ó. Let's go. Todo mundo. O Gabi Fish mandou todo mundo embora? Não, não. Foi uma carta de retirada aí. Só perdeu a carteira mesmo. Ah, sei lá que porra é essa. Quando você vai pro hype? Eu não sei, não tem servidor. Eu não tenho coisa no servidor, vou ter que ver depois. Alô, foi mal, rapaziada. Miguelzinho, breve os quatro, tamo junto, irmão.